Bom dia, pessoal. Tudo bom? Saudade, né? Claro. Quem é que está falando com vocês? Quem é que está falando com vocês? Só pode ser quem? Professor Luiz, com saudade de vocês. Para aliviar um pouco essa saudade, é claro que vocês estão sentindo, como estou sentindo saudade de vocês, nós temos que voltar a retomar nossas atividades. Com base em quê? Esperando que todos estejam bem, dentro das suas casas, usando as suas máscaras quando for sair. Eu, como vim para a escola, eu coloquei minha máscara. Mas será que é o professor Luiz mesmo que está aqui? Como eu estou em ambiente fechado, vamos lá. Ah, tirou a barba! Nesses tempos de Covid, é bom tirarmos a barba. Por quê? Porque a gente não pode ficar passando a mão no rosto. E o vírus também pode se alojar nos recônditos, ou seja, no próximo aos pelos da barba. Então a gente tira a barba para higienizar melhor. Bem, nós faremos algumas entradas, né? E que sorte, dentro daquilo que está estabelecido. Vamos usar o nosso material. Qual é o nosso apoio? Qual é o nosso material? Está do contrário, mas a USP faz escola. Né? Dentro desse trabalho aqui para o 9º ano, nós vamos ver se conseguimos produzir um material para todos, um material que seja o quê? Acessível e de fácil entendimento a todos. Tá? Dentro desse material aqui do currículo paulista, vocês já foram lá pegar na escola. Tá? Muito bem, se vocês foram pegar na escola, é óbvio que vocês já têm acesso a um ou outro material de outra disciplina. Dentro desse material, nós vamos voltar aí e retomar nossas atividades em casa. Aquele contato está proibido. Por quê? Para evitar que o vírus se dissemine. Vai? Então faremos assim entradas curtas, né, espaçadas, para que possamos entender mais tudo isso que está acontecendo de uma forma o mais próximo do humano possível. É difícil? Sim, é difícil. Porém, nós temos que nos adaptar a determinadas situações para que possamos continuar seguindo em frente aí. Lá? Mas e agora? Como é que faz? Aí a escola? A escola está fechada. Então nós temos que utilizar os meios que temos. Espero que esse vídeo chegue a todos vocês, o maior número possível de alunos. Tá? Aqueles que souberem, né, contatar, ou que puderem contatar outros colegas, por gentileza, contatem esses colegas e falem para eles acessarem a internet. Aqueles que não tiverem internet, vamos ver como é que nós vamos fazer. Se vamos mandar por e-mail, alguma outra coisa tem que acontecer para que isso chegue a todos, ao maior número possível de alunos possível. E até que a gente possa superar esse instante pelo qual nós estamos passando. Bem, o material enviado pelo Estado, né, para você estudar remotamente seja o quê? Que tenhamos que acessar as tecnologias. A tecnologia faz parte da ciência. Lembra que eu falei para vocês procurarem no dicionário as definições para umas certas palavras que estamos precisando dessas definições hoje? Vocês lembram? Quantas palavras eu coloquei lá, estamos nos vossos cadernos, com as definições daquilo que havia perguntado. Agora vejam vocês quantas palavras nós estamos usando hoje pela mídia dessas tecnologias. Tá? Lembram-se, recordam das aulas de vírus, tá? Aquele bate-papo sobre bactérias? Parece um prenúncio, né? Então, agora nós precisamos mesmo entender mais e nos colocarmos diante dessa dificuldade. Dentro de casa, fora de casa, saindo só quando necessário. Tá? Vocês abrindo a apostila que foi enviada, que vocês retiraram, tá? Lá na escola, vocês veem que tem lá um sumário, onde lista ciências na página 6, a partir da página 6 as ciências. Lá já está uma atividade, nós vamos seguir as aulas que vocês acessarem pelo a central de mídias de São Paulo, tá?
Lá no 9º ano, vocês vão clicar lá, vão acessar dentro do dispositivo que vocês tiverem, não e vão assistir às aulas. Assistindo às aulas, que também são curtas, vocês vão trabalhar as atividades que estão dentro da apostila. Muito bem, dentro dessa apostilinha, vem lá alguns temas sobre matéria e energia, que nós já discutimos bem, matéria e energia, do que é formada a matéria, lembram? Vocês recordam, Pequenas partículas, aquelas partículas que a gente vê quando bate aquele sol, aquele raio de sol, a gente vê umas partículas assim, dá uma ideia para ter sobre essas partículas. Tudo sobre a matéria, sobre a energia, o que versa de energia no todo, no tudo, em todos nós. Então quer dizer que é fácil. Não é fácil, mas nós precisamos aprender a observar o que nos cerca e observar o nosso próprio corpo, o nosso próprio organismo, para saber que tudo é feito de matéria e tudo gera energia. Tudo gasta energia. Tudo é energizado dentro dos diversos tipos de energia que existem à nossa disposição e dentro daquilo que pode ser renovado, daquilo que não pode ser renovado. Então quer dizer que nós precisamos ler bastante. Leremos mais, aproveitaremos as pesquisas e colocaremos nas nossas janelas dos computadores matéria e energia. Como é formada a matéria? Do que é formada a matéria? O que gasta energia? O que traz energia? Como faz energia? Então quer dizer que é bom, professor, colocar no caderno? Sim, é bom começarmos o nosso caderno com sempre o nosso tema, Ciências da Natureza. Dentro das ciências da natureza, nós vamos buscar o que lá? Não dá para ler, está invertido. Vamos ver se a gente pode modificar isso. Mas, em síntese, é isso. Estaremos em breve numa outra situação? Então vamos lá. Matéria, vamos ler de novo sobre a matéria, vamos buscar de novo sobre energia e as suas fontes. Mas é difícil. Não, vamos pesquisar e vamos ler, ok? Nos veremos em breve. Não esqueçam da máscara de vocês. Não esqueçam de ler sobre a matéria, sobre a energia, sobre as fontes. E não vamos esquecer de ler também os 2 textos que existem lá na apostila, na página 6 e na página 7, que tratam do quê? Leitura e análise de textos, onde vocês vão ler e vão grifar, rabiscar embaixo, escrever, sublinhar embaixo, as palavras que vocês não entenderem. Tudo bem? E, obviamente, com essas palavras, nós iremos até o dicionário, vocês, claro, irão até o dicionário, verificar e escrever no caderno essas palavras que vocês não entenderam, para que nós possamos aclarar um pouco mais numa próxima aula. A mesma coisa, as faces da ciência e a tecnologia. Vamos ler o texto, silenciosamente, para não atrapalhar o convívio com os outros familiares, Vamos ler silenciosamente, com um caderno do lado, caneta ou lápis, vamos escrever as palavras que não estamos entendendo, vamos até o dicionário buscar o significado dessas palavras e, na próxima aula, discutiremos sobre esses textos, ok? Tenham um bom feriado, tenham um bom fim de semana e a partir da semana que vem estaremos mais uma vez aqui com vocês. Estejam em paz, fiquem em casa, protejam-se, porque todos precisamos de todos. Unidos seremos sempre mais fortes. Abraço! Até mais!